E a Pesquisa Nacional de Saúde mostrou também que entre as 20 milhões de pessoas entrevistadas que tiveram medicamentos receitados no último atendimento médico, quase 22% conseguiram pelo menos um dos remédios pelo programa Farmácia Popular. O Farmácia Popular oferece medicamentos gratuitos para hipertensão, diabetes e asma, além de outros remédios e produtos que são vendidos com desconto. Os medicamentos podem ser retirados nas farmácias particulares credenciadas e na rede própria do programa. Um paciente com problemas graves de saúde chega a usar todos esses medicamentos aqui por mês. Essa conta daria R$ 263,00, mas pelo programa Farmácia Popular, esses remédios sairiam de graça. O único pago é esse aqui para colesterol. De R$ 60,00, sairia por R$ 4,00, mais de 90% de desconto. O vendedor dá exemplo de outros produtos com preços reduzidos. O medicamento para osteosporose, ele custa em média R$ 49,00. A pessoa que participar do programa Farmácia Popular vai pagar R$ 2,04. A fralda, geralmente ela custa em torno de R$ 23,00. Uma pessoa que não tem a receita para poder comprar pelo programa vai pagar R$ 23,00. Quem tem a receita vai estar pagando R$ 14,90 num pacote de fralda. O governo repassa a diferença. O aposentado Amaro Ribeiro, de 76 anos, e o filho Rodolfo, de 51, retiram medicamentos por meio do programa, especialmente para o controle da pressão arterial. O pai teve um infarto em 2009 e o filho começou a ter problemas de pressão há um ano. Nós dois juntos, eu e meu pai, gastaríamos aproximadamente R$ 1.000, sendo que com a Farmácia Popular eu gasto só R$ 6. Isso favorece muito para todos nós, né? Pegar um remédio com um valor às vezes menor e às vezes, na maioria dos casos, de graça. De acordo com a Pesquisa Nacional de Saúde, do total estimado de 19 milhões e 300 mil pessoas que tiveram medicamento receitado no último atendimento médico, quase 22% conseguiram pelo menos um remédio no programa Farmácia Popular. 30% desse grupo é formado por pessoas acima de 60 anos e 25,5% por adultos de 40 a 59 anos. De fevereiro de 2011 a abril de 2015, o Farmácia Popular já beneficiou mais de 31 milhões de pessoas com entrega de medicamentos gratuitos e com até 90% de desconto. O ministro da Saúde, Arthur Chiouro, diz que o programa ajudou a prevenir e controlar doenças, diminuindo a necessidade de internação hospitalar. Isso mostra que a política de garantia de acesso à assistência farmacêutica, ela é extremamente importante, porque se você garante o atendimento médico, o acompanhamento ao cuidado clínico que o paciente precisa, mas ele não consegue ter o acesso ao medicamento, né, sem dúvida nenhuma, problemas como asma, diabetes, hipertensão, só para dar alguns exemplos, eles serão cuidados de maneira mais desqualificada, esses pacientes complicarão mais, internarão mais, e a experiência, a análise que nós temos da hipertensão, da diabetes no Brasil e da asma, são exemplos de que nós estamos diminuindo a necessidade de internações, quer dizer, de complicações, pela garantia não só da assistência, mas também a garantia aos medicamentos, que são importantes no controle dessas enfermidades crônicas. O programa Farmácia Popular conta com mais de 35 mil estabelecimentos, sendo 533 da rede própria e 34 mil da rede credenciada. Para conseguir o medicamento, o paciente precisa apresentar RG, CPF e receita médica, que pode ser tanto de um médico do SUS como de uma clínica privada.